alguém conhece essa frutinha aqui, coloque aí nos comentários para mim se alguém já comeu, sabe o que é. O pé é enorme. Deixe nos comentários, por favor. Soja plantada, as vaquinhas do parente ali, pastando. As galinhas da vizinha também, porque as minhas ainda estão, os pintinhos estão pequenininhos.